E então, fala galera do canal, tudo bom com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal. Então vai logo deixando o like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação para não perder nada que eu posto aqui no canal. A notícia que parou o Brasil. Eu nunca pude imaginar que uma carteira de vacina podia dar tanto alvoroço como deu a carteira de vacina do ex-presidente Jair Bolsonaro. Nessa última quarta-feira, o ministro Alexandre de Moraes determinou uma busca e apreensão na casa do ex-presidente. E por aí você já viu no que deu, né? Durante a busca e apreensão na sua casa, Jair Bolsonaro não quis gravar depoimento para a Polícia Federal e logo em seguida ele deu uma entrevista para a Jovem Pan, onde ele fala sobre o que ocorreu, na sua casa e se emociona ao falar. Fizeram, acharam ali o cartão de vacina da minha esposa, a Michelle. É. Tiraram a fotografia. Agora eu vou mostrar para vocês a determinação do Alexandre de Moraes. É o intuito da busca e apreensão na casa de Jair Bolsonaro. O ministro Alexandre de Moraes determinou as seguintes medidas: a busca e apreensão de armas, munições, computadores, passaporte, tablets e celulares e outros dispositivos eletrônicos, bem como quaisquer outras maneiras relacionadas aos fatos aqui descritos, ao ser realizada concomitantemente com diligências policiais previstas no artigo 6 do Código de Processo Penal em poder de Ayrton Gonçalves Moraes Barros, Camila Paulino Alves Soares, Cláudia Helena Costa Rodrigues da Silva, Eduardo Crespo Alves, Farley Vinícius Alcântara, Gabriela Santiago Ribeiro e Gutenberg Reis de Oliveira. Logo após todo esse alvoroço, os filhos de Bolsonaro saíram em defesa do pai e falaram assim, ó. Os filhos de Jair Bolsonaro saíram em defesa do pai no Congresso após a operação da Polícia Federal, que apura suspeita de fraude em dados de vacina contra a Covid-19. O senador Flávio Bolsonaro, PLR, afirmou que não faria sentido o pai ter adulterado o documento. Já o deputado federal Eduardo Bolsonaro, PLSP, afirma que a operação se trata de mais uma perseguição da esquerda. E isso não para por aí não. Vários internautas estão criticando o atual governo logo após ele soltar, no seu Twitter, uma frase com o Zé Gotinha em cima de um avião e vários internautas falaram que isso era um deboche. Eu vou ler para vocês agora. O Twitter oficial do governo soltou um texto e abaixo do texto soltaram essa foto com a seguinte frase: vai viajar para o exterior, regularize suas vacinas. Junto com todo esse alvoroço, foram presos alguns participantes que o Alexandre de Moraes fala que participaram, na falsificação da carteira de vacina do ex-presidente Jair Bolsonaro. A Polícia Federal apreendeu na casa do ex-ajudante de ordens do ex-presidente Jair Bolsonaro, o coronel Mauro Cid, certificados falsos de vacinação expressos em nome dele e de seus familiares. Em conversas via WhatsApp com familiares, Mauro Cid, ex-auxiliar de Jair Bolsonaro, compartilhava teorias conspiratórias sobre as vacinas da Covid-19 e repetia que não iria se imunizar. As mensagens foram obtidas pela PF e constam na decisão em que Alexandre de Moraes autorizou a prisão do militar. O ex-presidente Jair Bolsonaro sempre falou que não tinha tomado, a vacina contra o Covid, mas para isso, para entrar nos Estados Unidos, ele tem que estar com a sua carteira de vacina em dias. Então foi por aí de onde começou todo esse alvoroço. Mas isso é o de menos. Logo após todo esse zuzum, foi preso um cara bastante importante, na morte da Marielle. Ele confessa que sabe quem matou a Marielle. E aí, o que você acha sobre isso? Quem matou a Marielle?
Deixa aqui embaixo no comentário, se inscreve no canal, não deixa de deixar sua opinião, o que você acha sobre tudo isso. Isso é só para atrapalhar. O ex-presidente Jair Bolsonaro será uma perseguição do atual presidente Lula. Eu conto com vocês, deixa aqui embaixo, vamos interagir no canal. Eu preciso da sua opinião para estar gravando até novos vídeos falando sobre o assunto. Então, esse foi o vídeo de hoje. Valeu!